Você já parou para pensar no incrível poder que algo tão comum como o sal possui? Prepare-se, pois hoje estamos prestes a explorar o fascinante mundo do sal e todas as coisas incríveis que ele pode fazer. O sal não é apenas para temperar sua comida. Ao longo da história, tem sido um divisor de águas para a humanidade e é reverenciado em culturas de todo o mundo como um símbolo de pureza e proteção. Acredite ou não, em tempos antigos, o sal era tão valioso que era praticamente como ter ouro em suas mãos. Vamos mergulhar em alguns pontos-chave sobre o sal ao longo da história. O sal tem sido reverenciado como um símbolo de pureza em muitas culturas e tem sido usado em cerimônias religiosas para limpar e proteger contra as forças das trevas. Antigamente, o sal era tão precioso que servia como moeda em algumas partes do mundo. Você sabia que o termo salário tem suas raízes no sal? Remonta aos pagamentos feitos aos soldados romanos, semelhante à forma como recebemos salários hoje. Vamos falar sobre algumas crenças antigas relacionadas ao sal. Você já ouviu falar sobre o ditado de derramar sal, ser sinal de má sorte? Bem, essa crença existe há muito tempo em várias culturas. Mas não se preocupe, há um remédio simples. Jogar uma pitada por cima do ombro esquerdo com a mão direita afastará qualquer energia negativa dessa superstição. Este é um conceito profundo e compartilhado por diferentes culturas, mostrando o quão arraigado está em nossa psicologia coletiva. E não vamos esquecer o lado mágico do sal. Acredita-se que tenha poderosas propriedades de limpeza e proteção em práticas místicas. Por isso, é comumente usado para criar círculos de proteção e dissipar quaisquer vibrações negativas. No mundo da magia, o sal está intimamente ligado ao elemento terra, e rituais são realizados para estabelecer limites e manter os espaços seguros, além de purificar espaços durante a realização de rituais. Na Bíblia, o papel preservador do sal é destacado, sendo usado como meio de conservar alimentos, em uma época em que os refrigeradores modernos não existiam. Esse uso particular reflete diretamente a ideia de santidade entre aqueles que seguiram Jesus Cristo. Mateus 5:13 diz: "Vós sois o sal da terra, mas se o sal se tornar insípido, com que se há de restaurar-lhe o sabor? Para nada mais presta, senão para ser lançado fora e ser pesado pelos homens." Isso mostra a importância do sal na transmutação de energia e preservação. Agora, vamos explorar o processo de colocar sal nos sapatos. Já se perguntou por que isso faz diferença? Imagine suas pernas como raízes, ancorando você em sua jornada da vida. No entanto, ao enfrentar os obstáculos que surgem em seu caminho, tanto espiritual quanto pessoalmente, é importante se proteger contra as energias negativas. Quando você salpica um pouco de sal em seus sapatos, está criando um escudo pessoal, afastando essas energias negativas e permitindo que você avance em direção aos seus objetivos de forma suave. E obter esse sal não é apenas para dar sabor às suas refeições, tem também um significado espiritual profundo. Em todas as culturas, há muito tempo se vê o sal como um purificador, como uma escova espiritual para a alma. Portanto, ao adicionar uma pitada nos seus sapatos, você não está apenas se protegendo de más vibrações, mas também está limpando o caminho à frente, removendo quaisquer obstáculos que possam fazer você tropeçar ao longo do caminho. Agora, passaremos para o processo em si. Primeiramente, você vai pegar um pouco de sal, seja sal de cozinha normal ou sal marinho. Pessoalmente, prefiro o sal marinho, pois é menos processado e mais puro. Coloque-o em um recipiente pequeno e prossiga com a técnica de ativação. Imagine que o processo de ativação está acontecendo ali mesmo, dentro desse recipiente. Para começar, use o seu dedo médio para traçar círculos no sentido horário. Você pode estar se perguntando por que o dedo médio? Bem, em muitas tradições espirituais, ele é conhecido como o dedo do coração e está ligado ao elemento do vazio, criando assim um caminho direto para esse espaço onde nossos desejos tomam forma. Enquanto você gira o sal, o importante é infundi-lo com proteção e propósito. Por exemplo, se você pretende conseguir um emprego, expresse sua intenção em voz alta, dizendo algo como: "Eu ativo este sal com o propósito de me fornecer proteção e me guiar em direção ao trabalho que sei que mereço. Isso vai me ajudar a me desenvolver melhor na minha vida."
Mantenha sua linguagem ativa e presente, afirmando que o sal está sendo ativado para lhe fornecer poder e direção. Agora, para a próxima etapa, uma vez que o sal está ativado e abençoado, esconda-o em um saco pequeno ou simplesmente embrulhe-o em plástico. Isso garantirá que ele permaneça carregado e pronto para cumprir sua missão. Quanto à aplicação prática deste ritual, o conforto é fundamental. Você estará carregando o sal nos seus sapatos, então é importante que você se sinta confortável. Mantenha as coisas simples, com apenas uma pitada que não te incomode enquanto você anda. Lembre-se de que os amuletos devem melhorar a sua jornada, não torná-la mais difícil. Quanto à escolha do sapato, depende de você. Pessoalmente, prefiro colocá-lo no sapato esquerdo, pois sinto que meu amuleto está alinhado com o meu coração. Transformar isso em uma prática diária é essencial, especialmente se você leva uma vida ocupada e está frequentemente em movimento. Seus objetivos se desdobrarão no seu próprio tempo, assim como qualquer empreendimento que valha a pena. Portanto, mantenha o foco, seja positivo e siga em frente. Este é um ritual poderoso que pode trazer proteção imediata e ajudar a manifestar seus sonhos. E se você quiser saber mais sobre a Lei da Atração, abaixo desse vídeo tem o nosso Manual da Lei da Atração, onde você pode aprender como manifestar os seus maiores sonhos usando essa poderosa lei ao seu favor. Acesse o site na descrição.